partido, seja na Rolando TV, seja no Spa TV. Nosso papo do Tubarão, jogada ensaiada, o chute! Gol! Muito bem, o Jean, golaço. Chegada do Tubarão! Gol, Júlio! O Tubarão! Você tá torcendo. Olha que linda jogada individual, saiu do gol de Vante! Formado nas categorias de base na área do Magno Sorocaba. Jogou muito tempo lá. Olha o gol. Olha a chegada do Marreco e o gol! Do Marreco! Tem jogo ainda. Gol do Marreco diminuindo o placar. 2-1 agora. Tem jogo. O futsal é demais. O futsal é emocionante. Pedro Rei. 2 Tubarão, o Marreco. Deu uma ótima chance pro Sinuel, uma defesaça do Marcinho. Vamos ver, ó. Olha a chegada do Marreco, chute! Gol do Marreco! Sinuel empata o jogo! Tudo igual 2-2. 14 segundos agora pro Marreco buscar a virada.